uma pessoa querida gosto muito dele vamos para frente eu tenho as cartas já né Gabriel quero ler as cartas narnianas com você queria que você prestasse bastante atenção Lembrando que as nossas cartas são fictícias você já sabe né mas são de ficção tá vamos lá são de ficção e eu quero mostrar para vocês é, não tem relação nenhuma com pessoas entidades ou instituições você também já sabe disso aí né vamos para frente macaco branco veja comigo Duas casas terão problemas com os grandes galhos daqui para frente. Sobre a regularização dos jogos em redes, é, as altas, os altos galhos passarão a legislar sobre os, trema, os temas, o qual comprará muitas brigas. Macacos importantes de Nárnia do Sul já vem alertando sobre isso, principalmente quando o Enlameado recentemente assumiu que o galho, os grandes galhos, é um órgão agora político. Os resultados dessas manobras não são políticos, são comprados com milhos vindos de outros recursos. As próprias Betts são umas delas. Enlameado agora é um problema que se chama Gigi. Sim, Gigi pressiona os grandes galhos porque quer ajuda, porque quer ajuda na base do centro. Pois a campanha da direita contra o clã do Gigi tomou muita força. A tal campanha já compromete, por exemplo, a candidatura do Barbudinho na terra da pizza, que já se torna a principal derrota do sistema. O Barbudinho dá sinais de, des... de desperdício, de desperdiçado, de perda, que sairá pela porta dos fundos na terra da pizza. Gigi perderá em casa e o homem do pão de queijo cobrado. Se esconde para não se expor ainda mais, pois o clã do Gigi em todo o reino está sendo arrebentado pela direita como uma doença. Doença. A população, por sinal, vai dar a sua resposta, pois não contavam com o poder das redes e do mais salvo. Scarface. Milhos dos fundos de investimentos começaram a sair das caixas para alimentar gravatas do clã do Gigi que estão na Berlinda. O plano é abençoar a população mais pobre a céu aberto para que. para tentar resgatar algo que se perdeu, porém não dá mais tempo. Tal desespero pode expor o tal milho escondido de mentores dessa façanha. Peneiradores me informaram que são milhos e pasmem, foram autorizados pelo Gigi. Sim, a velha prática em modos operantes voltaram e vai também migrar para alguns influencers, pois eles já têm o maior alcance com a população mais pobre. Gravatas do clã do Gigi, principalmente do Norte e Nordeste, querem os milhos, mas o problema agora é quanto cada um vai querer. Pois também viram que tal milho, caso as coisas derem errado, pode ser as suas aposentadorias ou pagar estadias permanentes em outros reinos. Se é que vocês me entenderam, né? Peneiradores esfregam as mãos e sinalizam para distribuir os milhos abençoados. Por exemplo, eu já fui procurado por nove gravatas, que por sinal também me devem muitos milhos. Né? Uma cobrança dos carfês. Mas o tal milho. Gigi Baia, Biano é ouro de tolo, pois quem pegar e não entrar vai ter que devolver com juros e bota juros nisso. Sombra do Scarface. Macaco Negro dá prazo para defensores e representantes legais de gravatas para justificar consultas em folhas secas. A distribuição dessas informações caiu como uma bomba e a dentadura das árvores não vai poupar até mesmo seus aliados, o próprio povo das três letras. Os motivos não são justificados e poderão se tornar uma perseguição futura, já que tais consultas miram processos da lavadora de carros rápidos. Articuladores gravatas vão começar a ter problemas também. Já que muitos são defensores desses gravatas. Os interesses nesses processos de consultas têm levantado discórdia política dentro dos grandes galhos, do macaco negro e do elameado. Que já notaram que há sim as mãos da oposição nisso. Os meninos do BEI procuram auxílio das árvores bem detalhados em processos da lavadora de carros rápidos que acredite não foram extintos para alguns desses gravatas. O cara do olho caído procurou o amigo do amigo do meu pai para extinguir os seus, as suas folhas secas que ele responde nas lavadoras de carros rápidos e fez esse pedido pessoalmente, o que levantou suspeita da oposição por tamanha liberdade e intimidade com o amigo. O cara do olho caído Deu sinais de que não só tem tais intimidades citadas, mas também contato com o próprio macaco. A lavadora de carros rápidos foi adormecida e não extinta, como a maioria pensa. Portanto, sua volta vai trazer também o pai de todos ou o pai da mentira. Secretária: Como hoje é uma bela sexta-feira, estou inspirada para contar uma fábula. Vamos lá? Gravatas pontuais cravam que milhos frescos vêm por aí. Milhos gigibianos, com gotas de juros altos, estão circulando nas mãos de, de Chaleira e seus miquinhos adestrados. Defensores e até macacos de pequenos reinos espalhados por toda a Nárnia do Sul estão oferecendo os milhos, aqueles milhos de Itu, bem grandes, para abençoar seus gravatas. A tal quermesse do mês de outubro é um fenômeno raro que acontece de pouco em pouco tempo, onde os deuses dos Olimpos, gigibianos, trazem os milhos carregados de juros e ameaças para aqueles que não entrarem no reino. Pois quem não entrar vai para o purgatório, ou seja, pegou, devolve em dobro. Tal colheita, acredita, teve a ajuda e os poderes do gambá vagabundo, que tinha um cofrinho escondido bem guardado que foi tomado, então, pelo mestre Gigi Biano, que, por sua vez, o seu clã quer se tornar forte novamente, pois esse é o propósito. Já a promessa de que tudo dará certo, a princesa se ofereceu, a princesa de Sabá, analfabeta, quer participar e distribuir os milhos como primeira dama do reino gambalístico, para, enfim, quem sabe, até morder uns milhinhos desses, que, segundo ela mesma, disse para seus escravos, esse milho pertence ao seu rei corno. O reino do gambá, o gambá desgraçado. Enfim, com piadas à parte, para não ser irônica, essa sexta-feira quero deixar um recado para todos. O milho está batendo a porta de todos e acreditem, mesmo sendo um milho totalmente envenenado, muitos querem, pois muitos... Vão trair o rei Gigi Biano. Corvos Iluminados: Recebemos notícia que pecados festivos estão se aquecendo para entrar em campo. O método de todas as festas voltam com uma força inigualável, e agora com aval do próprio sistema, acreditem. O Corval recebeu informações ontem à noite que gravatas do centro e seus chefes vão distribuir amores. Para abençoar seus gravatas. Brincadeiras à parte, o sistema vai se expor e o Corval quer uma cabeça, já que a entidade precisa dar resposta à sociedade. Os contatos que tive, cravo que tal milho vai ser distribuído, mas também pode ser um pacto direto com o diabo eu diria com o Gigi. O enviado. Alto Comando dos Pássaros da Terra do Podre recebeu do prédio de Cinco Pontas uma intimação para detalhar e por quais motivos o comando e suas tropas estavam e foram retirados da fronteira com Nárnia do Sul há poucos dias. Foi também estabelecido um prazo de cinco dias para que o Alto Comando dê as suas respostas, pois sofrerão punições caso isso não venha. Podre recebeu isso como uma ameaça e vai cobrar da sua própria opinião pública uma resposta. Podre. Também prometeu ao alto comando que o reino vai receber ajuda financeira vindo da Terra do Charuto para comprar novos brinquedos. Segundo alguns pássaros de alta estirpe, a Terra do Charuto vai fornecer também outros recursos que ainda eles não sabem, mas com certeza vai oferecer a Podre estadias em seu reino permanente, pois o fim dele aqui na Terra do Podre é questão de horas ou dias. A tropa não quer mais viagens longas, sem propósito e principalmente sem comida. Quero uma libertação em caráter de urgência. Obrigado pela tua audiência e também pela tua paciência. Muito obrigado. Amanhã, sábado, às 15 horas, estaremos na cidade de Londrina, no Suro Eventos. O Euclides Figueiredo, sem número, no bairro Violim. E de manhã, um grande batismo. Vamos transmitir tudo e você que está conosco vai acompanhar de pertinho. Um beijo no teu coração. Deus te abençoe. Tchau!